sou Anilton Leite, trabalho na Tadano. Nós estamos aqui com um guindaste 100% japonês, um guindaste que é fabricado no Japão, a parte do transportador e do guindaste. É um guindaste de última geração, de última tecnologia. E no evento da Tadano, hoje em São Paulo, comemorando também, celebrando 100 anos da Tadano, em comemoração 100 anos. E estamos muito honrados com a presença dos nossos clientes, nossos parceiros, empresas de engenharia, empresas de aluguel de guindastes, usuários finais. お忙しいところお越しいただきましてありがとうございます。今回のイベントをもって100周年をですね、皆様にお伝えすることができて心から嬉しく思います。またGT750をお貸しくださいました里ハープ様においてはご協力いただきまして本当にありがとうございました。心から感謝いたします。ただのは今後もアフターサービス、デマを含めたアフターサービスに力を入れていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございました。